Então vamos lá. Como adicionar o pó de slime? Pó de slime. Ponto. Ai, meu Deus, que bonito. Ai, gostei. Agora eu vou mexer. Agora eu troco 10 a 20 segundos. Bem brilhante, pelo menos, né? Vou ter que concluir. Vou colocar glitter, ficar bem selado, bem. Chamar meus amigos, tá? Slime, pega ali o glitter, ativador dádiva. E o mais legal é a gente se sujar. A slime é muito legal, é chica e muito fácil de fazer. Agora vou ganhar do potinho. Quer escolher? Vou colocar o potinho certo, porque a slime tá dando certo. Potinho certo, gente. Vou sacar o potinho certo. É esse roxo. Um roxo. É o roxo. Roxo. A tampa roxa. Vou colocar aqui dentro. Bem chicosa, meu Deus. Eu acho que acabei cada mais dela. Nunca vai acabar esse vídeo. Morreu o pote. Peguei o pote, gente. Peguei. Agora está vivo. Tá vivo. Aí eu... Deus, slime. Eu tenho muito. Potinho. Foi eu? Não, foi slime. Ou você? Slime? Slime é. É slime. Escolher uma superzinha e colocar dentro da slime. Sei, acho que é roxa. Cocôzinho, ai meu Deus. Ai, esse já é minha roupa. Ai meu Deus, esse cocôzinho, cocô.